Olá e seja bem-vindo ao Nós e a Família. Hoje temos um tema especial dedicado até a ter muitas famílias que passam por isto. Mas antes, vamos apresentar, não é? O Duques Tu. Olá, Joaquim. Olá, Flávia. Olá a todos os nossos telespectadores. De facto, como a Flávia falava, hoje vamos tocar num ponto muito sensível e que talvez não é tão valorizado ou às vezes passa-nos despercebidos. Trazemos duas convidadas de um coração grande. Que se empenho no seu dia a dia, se empenho com a sua vida, ajudar os outros. Mas a Flávia irá já apresentá-las. Portanto, as nossas convidadas são a Fernanda e a Ana Paula. E a Fernanda e a Ana Paula hoje vêm-nos falar de um tema muito sensível e especial que é cuidar dos cuidadores. Não é assim? É assim. E para ser cuidador, é qualquer um que é cuidador, o que é que é ser afinal um cuidador? O cuidador somos todos. Todos nós somos cuidadores. Um pai ou uma mãe é cuidadora de criança da sua, dos seus filhos se tem, do, dos pais, dos avós, da vizinha, dos amigos. Quando há problemas de depressão ou, ou mesmo amorosos, a amiga é sempre agradável ter uma amiga quando temos uma decepção. Portanto, o cuidador somos todos. Por isso é que é um tema e, e cuidar dos cuidadores somos todos. Nós é a nossa obrigação todos nós é cuidar um dos outros acho que estamos num sítio maravilhoso sim, sim. que é Fátima e é esta estava trans... imenso transmitir esta mensagem de fé uh, para cuidarmos um dos outros estamos numa sociedade em que uh, indiferença não é está muito está está é, temos que ser bonitas uh, ricas uh, jovens uh, o deficientes uh, tem que ser Escobido, <laughs> escondido, escondido. É? Ah, a pessoa se é se não na, se não tem a, a, o estatuto ou é uma senhora pronto com várias eu por exemplo sou tenho uma associação não interessa ninguém porque qual é o interesse de chegar numa sociedade e dizer o que é que tu estás a realizar olha tenho uma missão que é cuidar do cuidador isso não não faz, não não, não faz, faz não, não faz soa, é? não, não parece... faz. Não tenho aquele, não, é muito não fico pronto. Não, não tenho muito <laughs> senso. E então deixei a França com a minha família, um trabalho, trabalho no tenho um trabalho maravilhoso que é cuidar como psicóloga. Uh, e aqui deixei tudo para vir dar esta formação, a oferecer esta formação, formação. A, aos portugueses. Uh, estou, estamos no IPL uh, a dar essa formação em Leiria, uh, mas é verdade que é não compreende. Então tu estás a oferecer é gratuito, uh, estás a dar tudo. Uh, então e a tua reforma? Porque tem 61 anos, uh, claro. claro que gostava, uh, podia estar muito bem em França, descansada, com, com uma vida agradável. Claro, claro, Mas uh, acho que Todos nós temos. um mas não certo... se sentia, se calhar, realizada, não é? Sentia-me realizada, mas foi, pronto, foi uma triste história que aconteceu com um, o com um filho de vida da minha mãe, aqui em Portugal, que só durou dois meses, e depois da morte, de assistir uhum. à morte, foi um. um... Desculpa, é? quem acredita. pronto eu, claro, eu, é o coração que fala. Uh, foi como sendo uma... um apelo. Foi uma... uhum. Não sei explicar. Claro. Eu saí do hospital, deixei a minha mãe, morreu nos seus braços. braços. Uh, e deixei, não fui ao funeral, não, fui, não, não tive aquele seguimento normal. De, de, normal, sim. Uh, deixei essa parte que foi difícil, acredito, para a minha irmã. E eu deixei uh, a minha mãe na cama do hospital e, e comecei a luta uhum. para para dar a oferecer esta formação e este curso a escola do cuidador tem que ser realizado claro claro portanto então, estou, estou a fazer tudo o que é necessário com uma equipa de profissionais a Paula é coach também está a certificar a formação pois. para ser para a ser mais valorizada para valorizar o cuidador claro Assim, se vêm mesmo os funcionários que trabalham nos lares, podem vir assistir, podem vir fazer esta formação. Os diretores dos lares também são muito simpáticos, querem, ao contrário, apoiar os funcionários porque vivem a morte. Muitas vezes, claro. uh, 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 todos os dias assistem, uh, cuidar de idosos é, mu Sim, é, muito, é, delicado, difícil, é muito delicado, uh, tem, tem as famílias, tem, e então acho que todos unidos claro. todos unidos podemos colaborar uh, mãozinha na claro, mão e, e, e ajudar uns, uns aos outros. Eu acho que é a palavra, só sei dizer esta palavra porque acho Não, que faz sentido. Não, mas é, é aquilo que está a dizer e que faz todo sentido porque... É aqueles nossos irmãos que estão no leito, que muitas vezes estão numa fase terminal, não é? Mas também temos aqueles que são os filhos, que são os netos, que são os amigos, que também precisam de, precisam ser, cuidados da, de ser cuidados. porque É alguém que estão a perder ou alguém que perderam e, e precisam ser consolados uh, nisso. E, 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 e muitas vezes uh, ficam um bocadinho por... uh, à deriva, sozinhos. um bocadinho sozinhos, sozinhos um bocadinho sozinhos. com um vazio. Que muitas vezes não é preenchido, nunca, porque não nunca. tem aonde recorrer, não sabem onde não sabem. recorrer. E vocês, este trabalho, este trabalho é, é, para, é gratificante portanto, e muito importante a a hoje para a sociedade. A é, formação não é para substituir nenhuma enfermeira, nenhum. Claro, um, claro. um, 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 um profissional é para colaborar, porque, mesmo uma enfermeira ou mesmo um médico, nós próprios estamos, eu que estou há anos no hospital. Nós precisamos de apoio, precisamos de uma mãozinha. precisamos claro, claro. Há momentos que, não, que estamos um bocadinho. Pronto, que é difícil, há situações muito complicadas, fragilizadas e, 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 e tendo um apoio de um amigo ou mesmo pessoas eu, eu, na rua, só um sorriso que se faz a uma pessoa, ela às vezes já me tem acontecido eu fazer um sorriso na rua e dizer assim: a senhora conhece-me? Não, só porque Sim, eu fiz um sorriso. Mas é aquela é essa falta que eu sinto que nós todos, mesmo, seja na França, ou seja nos países qualquer, acho que estamos numa época em que. É, é, com a com, com internet, com pronto aquela perca de, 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 de valor, o valor, o valor valores, fami familiar, valores, aqueles é, valores, é, aqueles familiar, sabe onde havia ainda na China ainda se encontra essa a avó está, está em casa, claro. a mãe, os filhos, Sim. os netos, é uma família Sim. e agora pronto infelizmente uns vão, vão para fora, outros então perderam um bocadinho aqueles, aquele valor e as crianças hoje Há de reparar que é raro a criança quando está desenvolve-se maravilhosamente bem quando tem uma avó, um, sim, sim. uma vida familiar tem um equilíbrio, e o equilíbrio tem uma, uh, uh, tem, tem. Que é, é mesmo aprender sozinhos. Aprenda claro. sozinhos. Portanto, eu, eu tenho feito muitos países uh, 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 fora uh, uh, na, na África uh, e, e foi sempre quando dizem: Ai, coitadinhos, mas encontrei crianças, mas é uma maravilha. São felizes, não têm nada. Exato. Mas são felizes. felizes. Porque há uma. Há outra. Há uma sensibilidade, há uma. Uh, aqui, pronto, nós estamos num país em que queremos mais e mais e mais, é o poder, é o dinheiro, é, é, muito, é, materialismo, é, é muito materialismo. É? Há, há um bocado, até antes de, de começarmos o programa, estava a falar uma coisa que, com a Flávia que eu uh, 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 tomei nota e, e que uh, hoje o nosso povo ocidental, ou o nosso povo europeu, uh, hum. dito dos países desenvolvidos, mas temos muito mais jovens depressivos, tristes. Pronto, ok. Tem é, tudo, não é? Tudo. Tudo. E há bocado falava de, às vezes, países da África, uhum. que às vezes não têm nada, mas. Ah, não, uh, não precisa, não podia depressão. Exatamente. É isso que eu digo, Não tem depressão. Não há depressão. São felizes. Com uma flor, eles. São felizes. O dia deles já já é um dia feliz. <laughs> exato. Um abraço exato. ou um sorriso de alguém, eles exato. são felizes. Um colo de alguém, são exato. felizes. Ai. E nós aqui temos tudo isto. Uhum. E somos infelizes E somos infelizes. Ainda agora estive no Porto. E, e, e os meus irmãos somos, portanto, somos seis filhos somos cinco irmãos e eles estivemos a, a falar com eles e nós vimos num restaurante que uh, estavam as famílias e eu fiquei antigamente nós entrávamos no restaurante e era um barulho enorme porque as famílias conversavam uns com as outras. não é, não é? é Hoje há um silêncio no restaurante. É o, não é? o, o, o telefone. Porque cada um está no seu no <laughs> telemóvel, no seu, sim, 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 nos sim. seus meios tecnológicos. Sim. E um destes dias, uh, aqui no Santuário de Fátima, o, o nosso bispo, o Dom D. António nos dizia, uma dizia aos jovens uma coisa interessante. Que uh, os meios tecnológicos uh, uh, dizem que nós temos muitos amigos. Mas... Mas estamos esse sozinhos. Exatamente. Esses meios de tecnologia não sozinho. estão próximos de nós. Isto não. É, não nos faz, uh, e são próximo, virtuais. Não nos faz não, irmãos. Não. E muitas vezes é isso. É e é depois, isso. quando uh, acontece alguma coisa... O que acontece? Eu sou uh, a pessoa pior do mundo, uh, ninguém gosta de mim, hum, uh, uh, eu não, não tenho isso é que há, para há nada. Há suicídios, desculpa, há suicídios por causa dessa exatamente, parte. Exatamente. Uh, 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 portanto, as novas tecnologias, ao contrário, devemos devemos aproveitar, eu, eu própria sou, sou uma fã de, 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 das novas tecnologias, estou completamente. Uh, <laughs> mas, isso não substitui a relação, mas não substituem não, não é? pr claro, claro. ao contrário, é, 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 um, é um meio uh, interessante de, de, uh, quase que uh, ainda não mal saiu, já se faz uma foto, já, já, já não precisamos de ir ver uh, o telejornal, ou o, claro, claro. Uh, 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 é mesmo muito interessante, mas estamos sozinhos, uh, uh, os, os, os jovens estão sozinhos, uh, uh, porque não há uh, aquele contacto, uh, mesmo quando se vê uh, uma coisa que eu acho que é maravilhosa, é, é um, os namorados. sim eu acho que é bonito, o amor é lindo. O dar a mão, o tocar, o beijar. Mas é onde eu queria chegar, era que muitas vezes, quando há os dias dos Namorados, que é o dia 14 de Fevereiro, estão ali os dois, cada um tem o seu encontro maravilhoso com o Facebook, e eles estão os dois e não comunicam, sabe? Então já vem... Já vem daí. E a culpa, mesmo quando as crianças. Eu vejo as viagens longas, o que é que fazem os pais? Põem as crianças as crianças trazem, claro, estão atrás, claro. nos carros já têm televisão, ah, uh, as bicicletas portáteis, aquelas coisas. Claro. Portanto, não há. Antes então, havia aquela reunião de família e vamos o que é que se passa, o que é que não. Sabe? Falta aquele. que é cuidar do cuidador. Temos que. Dentro de pequenino. É? O, o cuidador de juno, é assim que se diz, pequenininho. Hum, diz dentro de pequenino, temos que. Colaborar, por isso é que eu gostava. Estamos com projetos no, no, no Infantário para, para okay. um, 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 criarmos jogos interessantes com as crianças, desenhar, falar, uh, tentar, uh, de uma forma mais moderna, uh, uh, encontrarmos todos uhum. de gerações diferentes. É um pouco aquilo que o Papa Francisco tem uh, alertado e tem tentado Eu não sabia, dizer, eu não, sabia, não, é não, não seguido, uh, uh, Tentar renovar, não é? É preciso ter a coragem de renovar, uh, porque podemos estar a caminhar por um abismo, não é? Porque é a tal coisa da indiferença é? e cada um se isola no se seu isola mundinho no seu, não e, não é? e, e a pior coisa e é o é isolamento. Existe, uh, família, não, mas, não, há e, não há diálogo. E estando numa TV católica, não é? Exato. É importante também falar nisto, quer claro. dizer, quem ouviu hum. as leituras da última missa, Faz apelo a quê? Exatamente. Não é? À relação. É. E, e, e amarmos uns aos e outros. E nós temos o privilégio de ter uma relação que é a única que privilegia a relação de uns com os outros. Exato. Enquanto que as outras é a relação sempre lá com o Deus, lá não sei onde, não é? é. A nossa é parte mesmo da relação connosco a nossa relação com Deus depende da nossa relação com os outros, portanto isso é extraordinário portanto eu ainda tentei passar esta mensagem amai-vos uns aos outros mas não tive muitos likes a francesa veio para cá pronto, eu bem quis mas continua a minha luta e continua a minha maneira de pensar e é só minha, não estou não estou aquele água mola em pedra dura tanto bate até que fura, portanto temos que ser Estamos aqui a falar de tecnologias e agora surgiu-me aqui uma pergunta, uma uma questão. uma questão, Ana. Que é: não será a tecnologia, portanto, o estar no telemóvel e o silêncio que se fala do restaurante, uma tentativa de refúgio de alguns cuidadores para eu não vou ouvir a birra, toma uma live vê um desenho animado. Será uma tentativa de refúgio? Poderá ser. Uma tentativa de simplificar as coisas. Aliás, eu costumo dizer que é muito mais fácil ter a criança entretida com o telemóvel porque não chateia, não, não não faz birra, não desarruma do que estarmos em relação com ela, que implica isso mesmo, não é? Disponibilidade nossa desde logo para estar com a criança e a criança também poder interagir. Claro. Portanto, e eu até costumo dizer a brincar, mas não é tão a brincar assim? E todos nós sabemos o quanto hoje em dia as crianças têm assim de uma forma completamente louca. Diagnósticos de. de de, de i, atenção. Exatamente, ou... portanto, hiperatividade, etc, etc. E está mais que provado que não é verdade, não exatamente. é? Portanto, São crianças, que estão diagnosticadas, mas que, que não é. E eu às vezes até costumo brincar a dizer assim, pois, quer dizer, desde que não esteja sossegadinha ali é com o telemóvel, não sei o quê, já é hiperativa. É, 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 exatamente. Pronto. Que dá trabalho. É porque dá trabalho, hum, e, portanto, efetivamente sim. dá trabalho é? recordo-me agora aqui que lembro-me que na altura que meu -o, o meu irmão mais novo que tem, temos 19 anos de diferença portanto eu já era crescidinha quando ele nasceu e lembro-me que ele precisava, precisava de se extrair para a papa e para a sopa e eu estava com uma espátula e com um toalhete <laughs> e o objetivo era fazer voar o toalhete com a espátula e era assim a maneira de extrair e dele comer e pronto e, ele pronto, ria, e agora assim, ria é assim com... mesmo pois, chegamos ao ridículo e agora estava a falar lado dos telemóveis e tal, eu este ano nas férias tava uma criança num, num berço, num berço, num carrinho. Sim, sim. Portanto, eu não via propriamente o tamanho da criança. pronto uh, Quando a criança sai do. e estava lá com o telemóvel, quando a criança sai, se põe em pé, mal andava. Portanto, ela teria pouco mais do que um, um ano, ano. Uhum. e já estava com aquilo. Portanto, ela tem que brincar é com outras coisas, Exatamente. com outro tipo de estimulação, desde logo dos pais, é. não claro. é? Exatamente. Da relação. Uhum. É e assim depois que, não, não, se pode, que são não podemos A criança não se pode sujar. Ah, oh, sim. Ai, se se tem tão um vestido de ou não sei, para não estar a marcas, mas falei, pronto, ah. Ah, como os pais estão. Uh, claro. é, a imagem que, que mostramos uh, uh, ao outro é importante, é, é. portanto, temos que ir à escola ali, todas certinhas, com. Com uh, os sapatinhos. Vamos, vamos criando máscaras, não é? Vamos máscaras. colocando máscaras. E então não se deve sujar, uh, uh, não deve ser se gente. Agora ah, vamos uh, à África, uh, o, é o que se chama sim, sim. mas não faz mal, faz-se assim, pronto, <laughs> é um gesto que, que é. Agora hoje, atenção, ah, tudo que impacto. Tu, tu, e... ah, cable, tudo impecável. Portanto, já são adultos. Sim, uh, sim. Vamos ao. Eu, quando vou ao cabeleireiro chocou-me uma menina de 10 anos. Já estava ali a pedir como uma, uma adolescente, uma, uma cria uma, exatamente uh, la coupe, como é que se diz o corte, o o, corte. O corte como uma, uma moça, não vou dizer, pronto, que já é um, uma atriz, uma atriz mas Exato. tinha 10 anos. Claro. É ridículo mas do, aí do, lá do. está a responsabilidade também é dos pais pois, pois mas não pronto é que, a sim. criança para e, pedir e, e, e quando estamos a falar de cuidadoras, não é, é, é os pais, pronto, os pais muitas também. vezes associamos e eu própria associava muitas vezes era mais as pessoas mais dependentes portanto aos idosos claro, claro, etc claro. não é mas não podemos esquecer que também somos cuidadores dos, dos nossos pais. filhos. Exatamente, Exatamente. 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 são os primeiros são, são logo os primeiros, portanto, e é, e é muito importante. Uh, pronto, também sou suspeita para falar, não é? sou de psicologia, é, mas é assim. Uh, o então, não é estruturante. O não é estruturante. Portanto, Exatamente. dizer a uma criança que não, estamos a ajudá-la no futuro. da a criança não tem que fazer... O que quer, que quero, portanto. Sim. Aí a menina pediu para cortar o cabelo, temos que deixar cortar o cabelo. Não, se eu acho que não fica bem assim, não corta. Não, não corta, exatamente. exatamente, não é. E mesmo então, a criança, ao contrário, ela gosta que diga que não sim sim porque ela vai, porque ela porque, aprende porque depois há um sofrimento enorme Exato. nunca disseram que não eu Exato. não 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 depois vai e, haver um e contrariamente àquilo que muitas vezes se pensa as crianças gostam de ser contrariadas uhum. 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 aliás eu não sei se pronto eu costumo dizer isto muitas muitas vezes que foi uma situação que me marcou numa cadeira que eu tive no meu curso que é as crianças fazem birra ou preferem fazer birra não é como forma de, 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 de terem atenção. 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 É, exatamente. Exatamente. É Preferem fazer birra e, e serem castigadas do que serem ignoradas. É, Isto é muito, é muito importante. É muito, é muito, muito importante, e importante e é grave, e não é? Esta Portanto, conversa também já vai muito interessante, mas está na hora do nosso intervalo. <laughs> nosso intervalo então <laughs> não, vai. Sim, e vamos voltar já já de seguida, novamente com a Fernanda e com a Ana Paula, para continuar esta conversa interessante. E vocês, cuidadores aí, em casa, não saiam do sofá.